tu fez pelo cara, sabe, velho? O que tu fez? Você tava lá quando passou fome? Você tava lá quando ele precisou de um abraço? Você tava lá, velho? Olha, eu vou falar um negócio pra você, velho. Ultimamente eu só tô deixando me cobrar, mano, quem já fez algo por mim, velho. Alguém que já colaborou com a minha vida, alguém que me ama, velho, alguém que quer o meu bem. Porque olha, eu vou falar pra você, gente que nunca fez nada por mim, vim cobrar de mim, querer melhora minha, querer evolução minha. Quem é você? Onde você tava, mano, quando eu passei por isso?